Olá, queridos, bem-vindos a mais um vídeo neste canal, bem-vindos à Vida de Tatá, bem-vindos ao Vlogmas! Hoje é sábado, dia 23 de dezembro de 2023, e hoje oficialmente começaremos as preparações para o nosso almoço de véspera de Natal, tá bom? Daqui a pouco a gente vai por aí fazer umas entrevistas, perguntar quais são as expectativas, entrevistas com o povo daqui mesmo, tá? Eu gravei um vídeo de cabelo, mas agora eu tô com dó de mexer, então eu vou deixar ele dar assim uma soltada, depois eu venho, mexo e gravo o resultado. Se você chegou aqui agora neste canal, se inscreve, pelo amor de Deus! E se você já é inscrito aqui no canal, você sabe que você pode se tornar um membro e ver vlogs como esses aqui muito mais frequente lá no clubinho, tá bom? Então, clica aqui em Seja Membro, tem vários pacotes pra você. Tem de R$2,99, de R$7,99, de R$14,99, enfim. Tem vários benefícios, é muito legal, é muito legal. Quando você vê um comentário aí com um emojizinho de uma pessoinha de cabelo crespo ruivo, é porque essa pessoa é um membro. Daí você pergunta lá, e aí, como que é ser um membro, tá bom? Vamos que vamos! Agora precisa entregar muito mais coisas pros membros. Vamos que vamos, galera. Não tomei café ainda. Não sei que horas são. Não sei nem que horas eu acordei hoje. Hoje eu tava uma coisa assim, mais ao Deus dará. Mais livre, leve e solta. Olá, Deise! Oi! Conta as novidades pra gente. Bom, vou começar o geladão de abacaxi desse ano. A gente tinha hoje. Certo. Né? Porque a ceia de Natal é amanhã. Mas. Temos abacaxi ali. Fui na casa da Denise Rapelar. E como todo ano o gelatão tá ficando mole, tá até ficando a hora do almoço, a gente come, mas a gente come, mas ele nunca tá do jeitinho que Tia Lene fazia e tal, durinho, então eu vou começar antes. E eu também comprei mais gelatinas pra ver se ele endurece mais rápido. Você pega essa receita onde? Então, a gente não pegou com a tia, né? Eu peguei de um site. Porque me pediram lá no Instagram, então depois eu vou deixar o link aqui abaixo. Um site chamado Tudo Gostoso, mas no site eles falam só duas gelatinas. E é isso que tá demorando pra endurecer, então eu dobrei. Como que você sabe que é isso que tá demorando pra endurecer? Porque ano passado eu fiz, e aí uma colega minha viu e ficou com vontade, eu compartilhei a receita. E ela fez, e o segredo foi ter mais gelatina. Não, então primeiro você faz, se der certo a gente bota a receita por escrito. Combinado. Olá, senhor Wilson. Como se tarde, sente? Como bem? Se sente após ter sido cancelado no vlog passado? Normal. Não mudou nada, né? Não era eu que fazia o vlog. Qual que é a boa? Tá trabalhando? Fazendo umas listas, terminando ela. E depois vou atrás de um panetone. Qual a sua expectativa para o almoço de amanhã? Para o almoço, a expectativa é sempre a melhor possível. Bom. Tempero aqui é bom, né? É. Então a vibe é essa por enquanto. Tá todo mundo meio assim, ó. A gente já tirou o lagarto pra temperar hoje. Tirou o salmão, que eu vou fazer só mais tarde. Pra temperar também. Aí o lagarto que vai fazer é minha mãe. É isso, a Deise vai... Eita, deu uma cuspida. A Deise vai fazer um geladão, parece que ela comprou um pavê também. Aí amanhã a gente vai fazer macarrão, ao que tudo indica. Mas pode ser que tenha um pouquinho de arroz também. Mas aí é o de menos, né? Se tudo já estiver pronto, é só enfiar no negócio lá. E eu vou tentar fazer uma farofa também, depois. Meu Deus. Meu Tatá lavou o cabelo, nem pintei ainda. Mãe, qual que é a sua expectativa para o almoço? De amanhã? De amanhã? É. Se você fizer, vai ser coisa boa. Não, querida, a carne é sua. Ah. Não, se eu fizer, vai ser coisa boa. Fala aqui de novo, para deixar registrado. O quê? O que a senhora falou, que se eu fizer... Ah, se você fizer, vai sair gostoso. Ah lá, galera, nem tudo é perdido. Tá vendo, galera? Não é só... Ela não fala só do Júlio César, lembra? Que ela foi cancelada aí, né? Vocês cancelaram ela porque ela falava do Júlio César. Quem porque é não Júlio César? A senhora que falou que tava empolgada por causa do Júlio César e não fez um álbum de bebê pra mim. Só fez pra gêmeas. Tá vendo? Ela elogia minha comida de vez em quando também. Então, enfim, minha mãe vai fazer o lagarto, vai temperar e tal. Depois, qualquer horário... Porque ainda não descongelou por completo. Porque a Deise tá na pia. E não descongelou a carne ainda. E também,
conforme a lei da física, né? Dois corpos não cabem no mesmo... É, principalmente naquela cozinha, que é muito pequena. Naquela cozinha apertada. Então, tem agora, que sair pra não fazer. Outra pergunta. A senhora vai assar o lagarto inteiro ou vai fatiar? Vou assar inteiro. Curar tudo, temperar bem. Bastante limão. Então é isso, galera. Fechou. A Deise comprou um panetone salgado da Jaque. Ela faz todo ano, né? Uhum. Vou marcar o arroba dela aqui pra vocês verem. Esse é do quê? Esse é de calabresa com provolone. É bom. Eu já comi. Tô aguardando um pedaço. Olha o queijo lá dentro. Esquentando isso daqui, é que talvez no vídeo não seja. Ah, dá pra ver. Dá pra ver? Dá. Queijo aqui, a calabresa lá. A parte que eu peguei tá bem maçuda, mas tem bastante calabresa. Esse pedaço aqui tá bom. Quer? Quer. Só esse aí de baixo. Você corta o queijo. Tá uma delícia. Fugindo das responsabilidades, como se amanhã a gente não tivesse chamado gente pra comer lá em casa. Verdade. Olha, tranquilas, tá? Tamo indo comer. Mas eu saí de casa, minha mãe já tava fazendo a carne. É, a primeira parte do geladão já tá pronta. É, que depois eu vou mostrar pra vocês, que eu acabei não mostrando. É, e aí quando eu chegar, o horário que eu chegar é o horário que eu vou temperar o salmão. E a farofa era pra eu ter feito hoje. Mas vamos ver, de repente amanhã dá tempo. O Gustavo vai lá pra casa. A Denise, ela apareceu no vlog. Não, é porque esse lado aqui é mais confortável. Mentira, ela quer aparecer no vlog. Mentira, eu vou aparecer no vlog. O Gustavo vai lá pra casa, meu priminho. É, e aí, a gente tava pensando que se ele chegasse cedo, ia ser meio caótico, né? Porque ele vai lá pra casa exatamente pra receber mais atenção. Que a gente, tipo, dedica o dia pra ficar, né? Com ele, né? Dedica o tempo pra ficar lá com ele. Eu tô sem, Denise? E aí, ele não vai cedo, então ele vai tarde e já vai facilitar. Ele vai mais à tarde, então já vai facilitar. Então talvez eu acorde um pouco mais cedo. Ai, que preguiça, Senhor, meu Deus do céu. E já tô com preguiça. E aí eu faço. E aí é isso. Até já. Espero que a gente coma bem. Olha, tá cobrindo a cara da Denise com a mão. Eu já aceitei meu destino. Comeu bolo e café, como sempre. Tomamos um pouquinho de chuva, né? Mas tá tudo bem. A gente chegou aqui na porta, aí empurrou com maior, assim, delicadeza. A porta não abriu, a gente já tava indo embora. E aí era só ter dado uma empurradinha com mais força. A gente tá bem embaixo do ar, tá bom gelado. Quer escolher outro lugar? Pode escolher. As gêmeas pediram um chá de infusão, mas tem que esperar 4 minutos, né? Uhum. Achei legal. É gostoso? Uhum. Esse aqui eu já tomei. É uma delícia, de laranja. E eu, café. Tô fazendo meu negócio com a Estérica aqui, vocês me perturbando. Eu tô também filmando a gente bater, né? Não dá nem pra ver. Não dá nem pra ver a cara dela. Pode. Obrigada. Obrigada. Não, respira isso aqui. Respira isso. Nossa, parece um Vick Vaporub.
Daqui a pouco eu começo no mesmo lugar. Para o fada, gente. Muito plena, foi só tatuinho. Gente, do nada, uma enchente aqui. A gente achando que tava uma paz. Gente, eu tava ali deitada. Não vou mentir pra vocês, não. Vou trocar o óculos. Vamos temperar o salmão. Vai ser básico. Porque salmão não precisa de muita coisa, né? Mas eu gosto de inventar. Eu gosto de muitos temperos. Você é time muito tempero ou pouco tempero? Comenta aqui. Eu gosto de muito tempero. Mas eu vou tentar me... né? Enfim, bora ver. Eu sempre filmo desse ângulo aqui, eu sei que a iluminação não é boa, mas eu meio que não tenho onde colocar. Então me desculpe e deixa o like nesse vídeo e seja membro do meu canal, que aí o próximo ano eu tô na minha própria casa. Ou então eu reformo aqui, ó, e faço um negócio bem maneiro. Tô zoando. Só pra vocês saberem, eu odeio esse ângulo, tá? Odeio ele. Vou começar com limão. Vou usar manjericão, só um pouquinho. Alho. Vou fazer um molho de laranja. Eu gosto de colocar o azeite já na hora que tempero, sabe? Põe assim, ó. Aí amanhã eu só coloco ele na forma e jogo esse molho por cima. Vou mostrar como tá. Ó, tá vendo? Acho que vai dar bom, hein? E aí eu pego esse líquido aqui e jogo por cima na hora de assar. Sucesso! Na verdade, eu nunca fiz salmão assado assim. Só frito e pedacinhos. Agora eu vou tampar e deixar na geladeira, bem tranquila. Temperei tudo. Agora já são 11 horas da noite, né? Vim aqui virar a carne na tigela aqui que minha mãe pediu. E agora eu vou dormir. Amanhã é um novo dia. E aí... eu combinei com a minha tia e com a minha prima pra elas virem pra cá uma hora. O que é cedo pra gente, porque a gente sempre come tarde. Então amanhã eu vou ter que acordar um pouco mais cedo. Vou botar o celular pra despertar. Passar um creme no pé, tranquila, fazer meu skincare. E aí eu piquei o bacon também, bem grandão, não vou mentir. Bem grandão ficou. Piquei o bacon e piquei linguiça pra fazer a farofa. Vou ter que fazer arroz, vou ter que fazer um macarrãozinho. Sempre pensando que vai ter que sobrar comida pra segunda, porque não vou querer fazer nada, entendeu? E aí é isso, então até amanhã. Beijo. Bom dia, vlog! Domingo, 24 de dezembro de 2023, veio aí. A carne já está no forno, o arroz está feito. São 20 para as 11. Daqui a pouco eu começo a fazer o macarrão e coloco o salmão para assar também. Minha prima falou que vai trazer um monte de coisa, doideira. E olhem isso aqui, sabe o que é isso aqui? Cereja de verdade! Meu pai ganhou cereja de verde. Ganhou, comprou, sei lá. Eu acho que ele ganhou.
O meu pai é o amigão das pessoas. Sabe, ó. Legal, né? Pois é. Tô aqui lavando as frutas. Não sei, vocês lavam as frutas nas casas de vocês? Minha mãe lava as frutas. E eu fico, minha filha, pra quê? Só tem adulto. Cada um que se vire com a sua própria fruta, entendeu? Minha vida é assim, simples. Quem vai tirar e vai lavar também? Não, tipo, meu, quem quiser comer, que lave o seu. A uva eu até entendo, né? A uva eu até entendo, é. Mas... Menina, deixa a toalha, rapaz. Agora tem que secar. Porque não pode colocar dentro da vasilha enquanto estiver úmido. Tá bom, então. Lavei as frutas e agora vou fazer já o molho do macarrão. Vou fazer com creme de leite zero lactose. Fazer tipo um molho meio branco assim. Ou rosé, sei lá. Colocar azeitona. Barbecue. Tô inventando coisas da minha cabeça, sabe? O arroz ficou soltinho? Não sei. Ficou assim, ó. Acho que tá bom. Tá mais do que bom. Eu tô doida pra tomar um banho. Geralmente quando eu suo assim muito, eu acordo e tomo banho. Mas eu já ia ficar aqui, eu ia suar mesmo. Então dou essa suada aqui, depois tomo banho. Chique. Olha, tá assim no momento. Vamos ver o que vai virar. Agora são 15 para meio-dia. Eu fiz o molho do macarrão. Precisei colocar molho de tomate, porque o molho branco assim tinha ficado salgado. E aí separei aqui o macarrão. E eu só vou cozinhar assim, tipo, nos 45 do segundo tempo, porque eu não gosto de macarrão requentado. Quem mais? Não gosto. Então eu vou cozinhar daqui a pouco. Aí eu vou deixar ele lá esfriando e tal, aí depois eu esquento o molho, quando for perto da hora de comer, aí eu jogo o molho assim, e só dou aquele sustinho, não vou requentar ele total. Aí você me pergunta, e amanhã? Amanhã eu como arroz, eu não gosto, gente, assim, tipo, quando é alho e óleo, eu gosto, agora é com molho não, porque fica seco, né? Aí é triste, né, menina? E aí, pra que o senhor tá achando do cheiro da carne? Não, tem que ver. Cheiro tá doendo. Cheiro tá doendo. Ai, que tanto essas garrafas caem. Essas garrafas são pequenas, né? Elas não são igual a garrafa da Coca-Cola. Vem aí, galera. Vou botar no forno agora. Vamos ver quanto tempo vai levar. Eu acho que é rapidinho. Do jeito que tiver. Mas sério, melancia ruim aonde? Nossa, mas não tem como. Melancia, a gente roubava isso aqui, quebrava no joelho. Lavava verde. Ó. Vem aí, vem aí. Sabe que tá sendo roubado, presta atenção. Ela fica assim, foi ela piarada dela. Nossas expectativas foram criadas. Sim. Ó! Oh! Eu não precisava fazer essa. Na hora que fazer a pose e tudo mais. Pera, vamos olhar dentro. Calma aí. Não vai dar espaço pro Jonathan. Meu Deus, as expectativas foram criadas. Tchau, tchau. Tá, tá, tá. É assim, tia. Do nada. Não nada. Tira a foto. É a cara da minha mãe. Meu pai, minha mãe. Olha lá como parece, tá vendo? Parece quem? Tchabi? Não acha? Parece.
Já comemos horrores, galera. Agora é só se recuperar. Aqui, ó. Vai ter que comer pra ver. E eu sou medrosa com esse negócio. Ah, não! Vai ter que comer pra ver. Tem que botar no congelador. É. Ah, não! A gente vai comer pra ver. Por que que amoleceu? Achei que tava duro a hora que eu levantei. Tem certeza? Eu acho que a geladeira tá descongelando de novo. Acho que ficou abrindo e fechando. Bora no congelador de volta. Vamos comer pra ver. Abre aí, pô. Vem o congelador, vocês passam. Congelador. A cara de chorda! Deise, vai dar certo. Ai, que ódio! Meu Deus, vai chorar, Deise? Ai, que ódio! Oxi, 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 oxi! É sério? Tá chorando? A Deise é meio assim, ela tem uns momentos. Você não lembra aquele dia na padaria, não? É vídeo! Agora a foto. Aí, menina, nem te conto, eu tinha marcado de fazer unha do pé. Deixei as visitas e fui fazer. Gente, vim fazer minha lança aqui na Michelle. Diga oi, Michelle. Oi. Isso é um grande momento. Quem chegou agora, Gustavo? Tem essa aqui. Ela levou. Tem da minha. Pega um pedaço aqui. Vou levar aí. Quer melão, Gu? Quer um pedaço? Obrigada. Pega. Só pode três. Três cores. Uma. Duas. Não, peraí. Não! Não, deixa eu tirar o branco. Você pegou o branco. Tirou? Tirei. Duas. O branco não faz nada. Três. Olha. Rapaz, peguei um azul. Minha vez. A cor que vai ser meu Homem-Aranha aqui, ó. Amarelo. Tá tudo errado. Tá bom, vai. Vamos pintar então agora. Ah, já sei. Você podia tirar um azul para as janelas. Aqui, ó, você pode pintar o prédio de roxo, com qualquer um. Ah, eu vou fazer ele de qualquer cor. Vou fazer o Homem-Aranha lilás, o que você acha? Tá. Tá bom, né? Esqueci. A gente vai lá pra casa da Denise, vai ficar até mais tarde, assim. Depois tem que voltar pra casa pra dormir, que a gente não vai dormir lá. Pesquisei. Ok. Na onde tem a parte azul do mais. Estamos aqui, Deise, senhor Gustavo. Diga oi, senhor Gustavo. Olá. Estamos indo para casa da Denise, diz ela que vai fazer uma janta. Diz ela que vai fazer uma janta. Então a gente está indo para lá, agora são umas 8 horas da noite, não sabemos até que horas ficaremos. Depende da disposição aqui, ó, também. Mas não vamos dar essa moral para ele, tá? Não vamos dar essa moral para ele. Pra ninguém, Gustavo, pra ninguém. Nossa preocupação é se vai ter lugar pra estacionar lá perto da casa da Denise, que é um condomínio, né? O povo começa a fazer ceia, fica sem lugar na rua. E aí, chegando lá, eu mostro o que ela fez, espero que seja bom. Eu não tô com tanta fome ainda, mas ó, não almoçou. Precisa jantar. Fala, meus queridos, boa noite. Tudo bem com vocês? Olha quem tá aqui. Se apresente. Eu sou o Gustavo. Quantos anos você tem? 6. A gente tá passando aqui pra quê? Pra desejar feliz... Feliz Natal. Feliz Natal, cara. Uma boa ceia pra todo mundo, né? Que a gente vai cear agora aqui. Mentira, a gente vai só jantar mesmo, né? Tá com fome? Pode falar, continua. E falou. Falou, beijão. Comer o risoto da Denise. Vamos ver se prestou, meninas. Gustavo disse que tá joia, né, Gustavo? Ele come até pedra. Come não. Não come não. Aí vem várias opções. Aí você vai me dizer, você quer chocotone, danone ou pavê? E aquele lá é do quê? Esse pavê é de chocolate com café. Ah, não. Café não.
aquele é de abacaxi. O que que você prefere? Por onde você quer começar, digamos assim? Você quer o chocotone? Imaginei. Eu vou pegar só um pedacinho. A cara de ódio. Do jeito, ele é. Tipo, você vai pegar minha comida mesmo? Tá, esse é seu. Esse é meu. Não! Já ficou pistola. Ele falou, tá brincando? Olha o tanto de chocolate que tem aqui. Aquela dele, tipo, oi? O que é? Gostoso. Tem lá em casa também, amanhã dá pra gente comer. Né? Mas esse era só do Gustavo. Obrigada, viu, Gustavo? Yeah. Pode comer com a mão. Pode enfiar a mão aí. Ele ia comer um panetone todinho. De pequeno, pra criança. Eu achei que eu não tô chegando. Você achou? Uhum. Ah, não sei. Feitíssimo para criança. Ó, lá se foi inteiro, ó. Mostra aí o resultado final, Gustavo. Aí, ó. É, comeu tudo. A Deise tá ali no pavê de tiramisu. E eu tô aqui no de abacaxi. Porque essa criatura foi ontem comprar e comprou só o de tiramisu, sendo que eu não tomo café. Aí eu falei, vou comprar outro, né? Já que tinha sobremesas. Comprei um de abacaxi. Tá soltando várias bombas ali, a gente tá assistindo Homem-Aranha. É meia-noite, Gustavo. A gente nunca deixa o Gustavo acordado nessa hora. Mas hoje era excepcional, porque ele ia acordar de todo jeito, então assim, tipo. Né? Agora a gente vai terminar de assistir aqui pra poder ir embora. E amanhã eu finalizo esse vídeo aqui, que eu acho que ele já deve estar imenso. Tchau! Pesquisas importantes, ó. Rafael. Veiga. Vamos ver aqui, ó. É, escreve diferente. É com PH. Ei, cara. 2 milhões só. Não passa, não chegou nem perto. Nem perto. Sabe o que a gente pode fazer? Sim. A gente pode ver qual que é o time mais seguido. O que você acha? Primeiro aí pesquisa. Gabriel? Né. Depois pesquisa som. Ver o time mais famoso. Eu acho que o time mais famoso é o Real Madrid. Eu acho que é o São Paulo. O São Paulo? Não, tô falando do mundo todo. Mais seguido do mundo todo. De outros países. Na verdade, eu acho que é o Brasil. Tá, vamos ver. Na verdade, Brasil ou Flamengo. O Flamengo não. Ó, o Brasil tem apenas 17 milhões de seguidores. Viu, ó? Guarda esse número. 17 milhões. Qual foi que eu falei que era o maior? Real Madrid. Quanto você acha que o Real Madrid tem? Não sei. 150 milhões. Meu Deus! É muito mais, ó, muito mais. Ó. Muito mais. Fala um outro time, um time grande, assim, ó. Eu sei uma um. Uma pessoa famosa joga. Eu sei um, você sabe? Barcelona. Barcelona é um grande. 125 milhões. O Real Madrid ainda ganhou. Vamos pensar em outro? Argentina. 13 milhões apenas. Quem passou? O Brasil tá na frente. Aê, Brasil! Mas o Real Madrid e o Barcelona estão, ó, muito mais! Sei um. Arsenal. Olha, 28 milhões. Passou do Brasil, mas não passou do Real Madrid. Portugal. Portugal. Como será o nome da seleção? Nem sei. Ainda não sei. Não, do... Como que é o nome do homem? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Não, esse é o Manchester City.
Não é a mesma coisa? Não, tem o Manchester o United e o Manchester United. Toma, Tata! Como você sabe disso? Tem o... Nossa, como que você sabe tanto nome? Paris Saint-Germain. Ah, é, o PSG. Esse PSG a gente tinha que ter sabido, hein? Né? Que é do Neymar, cara. 65 milhões. E do Mbappé e do Neymar. E do Mbappé. E do Messi. E do Messi. Não, o Messi não tá mais lá. A Messi sabe de futebol, tá? Eu sei algumas coisas. Tchau, galera. Por hoje é só. Por enquanto é só, né? Estróis. Banguela. Olha, gente, a Deise e a Denise no porão. A Deise e a Denise. Porque os calços são gêmeos. Cheguei em casa, galera. O Natal acabou. E junto com o Natal acaba o nosso vlogmas. Eu tava cogitando a possibilidade de fazer mais vlogs também na semana que vem, que é a semana da virada do ano e tal, mas eu não tô com energia, gente. Me desculpa. Estou numa fase mais introspectiva de pensar nas coisas, de como será o ano que vem e tal. O clima acabou, tá bom? Mas eu espero que vocês tenham gostado dessa semana aí de vlogs. Foi bem intensa. E aí eu não filmei no sábado e no domingo. Ou no, na sexta, no sábado, não sei direito. Mas pra ter esse vlog aqui hoje com mais minutos, mais coisas acontecendo. E eu espero que vocês tenham gostado. Se você... vim aqui no canal e assistia apenas os vídeos de cabelo. Espero que vocês tenham gostado dessa coisa de vlog, que eu amo gravar. Então, quanto mais pessoas interagem e engajam aqui, pra mim é melhor, sabe? Tipo assim, porque eu fico mais animada pra fazer mais. Lembrando que quem é membro do canal tem vlogs exclusivos. Então, se você quiser ser membro do canal, clica aqui nesse botãozinho Seja Membro pra você fazer parte do Clubinho dos Queridos. No geral, muito obrigada por ter assistido. Os vídeos permanecerão normalmente às quartas e sextas, tá? A partir de agora aí. Então, teremos alguns vídeos capilares. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez, um beijo pra você e pra sua família. Deus abençoe, você é icônico. Aguardem os vídeos aí também de favoritos, tá bom? O vídeo de favoritos. Beijo, Deus abençoe e até o próximo vídeo. Tchau.